Olha, essa câmera aqui não é a prova d'água, tá? Não? Não. Nem precisa foi provar d'água pra nada. Esse barco virou 3 vezes. Ah, então tá. Não vira mais, não vira mais. Virou um com eu emboquei pra lavar, o outro pra virar. Já virou tudo que tinha que virar, não vira mais agora. E você sabe dirigir isso aí? Ah, Sabe dirigir esse barco aí? é a terceira vez. Ah, então tá bom. Pensei que sai menina ia pra lá.
Agora tá vindo a poderosa lá agora. De peixe é comida com a mão, dá de faca, com a mão, puxa pra lá, puxa pra cá. Isso aí é igual costela. Esquece de faca e garfo, meu Deus. Peixe é comida com a mão pra lá, pra cá, igual costela com osso. Se for comer no garfo e na faca, deixa metade do peixe. O gostoso é a espinha, é roer. Que nem a costela, meu Deus. Senhor faz isso. Por amor de Deus, Senhor come essa tainha com garfo e faca. Ei, a motorista.
obrigado por tu quiser comer uma tainha boa e um camarãozinho, vai lá na Costa da Lagoa do restaurante do pescador Curi. Tudo certinho, o barco sai daqui, quando quiser, só aparecer e me ligar que tá aqui na mão o barco pra levar vocês. Obrigadão, valeu, Santos. Vamos Valeu, querido. Tava excelente. Nota 10. aí, fera, vamos passear? Ah, que tristeza, cara. Eu afirmando que é bom e tu diz que não, que tristeza. Pô, agradece que acabou a corona, na Costa da Lagoa não tem corona, foi embora. O único lugar, né? Mas volto sempre. Com certeza. Claro, querido. Tchau. Tchau. Quer ver o quartel lá? Vou olhar. Tem uma tainha. Obrigado.